Olá, começa agora mais um programa Mosaico. Seja muito bem-vindo ao mundo de informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Há 14 anos no ar, o Mosaico é uma parceria entre o Grupo Ágape de Teatro e a TV Universitária Canal 7 da TV a Cabo de Tupã. E você vai ver no programa Mosaico de hoje. No dia 29 de março de 2017, o prefeito de Tupã, José Ricardo Raimundo, recebeu em audiência pública a Atleca, que é a Academia Tupaense de Letras, Ciências e Artes de Tupã. Confira como foi esse produtivo encontro. Doutor, a palavra toda do senhor. O objetivo nosso aqui hoje é fazer um comunicado ao prefeito, e para tal, nós conversamos com o vereador Meirelles, e ele se propôs a marcar essa audiência para que pudéssemos ter essa oportunidade da Academia do Tupaense de Letras, Ciências e Artes, a ADECA, vir até a prefeitura comunicar ao prefeito. A ADECA está no seu quarto ano de funcionamento. Nós fomos fundados no dia 14 de novembro de 2013. E daí para cá estamos, ano a ano, desenvolvendo atividades literárias e culturais em Tupã. É bom lembrar que a academia já tem um status nacional e internacional, com membros correspondentes em quase todos os estados do Brasil. Amazonas, Pará, Maranhão, Pernambuco, Sergipe, São Paulo, Rio de Janeiro, Santa Catarina, Paraná, etc. E também no exterior, nós temos membros correspondentes, dois membros correspondentes em Portugal, Lisboa, e dois membros correspondentes na África, em Moçambique. São todos amigos nossos, porque nós participamos de 6 academias e temos um intercâmbio acadêmico com todos esses nossos amigos, principalmente através da Academia Brasileira de Médicos e Escritores. Então, na maioria, esses membros correspondentes são médicos participantes também dessa academia, que já tem um cunho nacional. E, diante disso, Tupã já é visto, né, no Brasil inteiro e até no exterior, como uma cidade que tem uma academia literária. Leva o nome, portanto, de Tupã a todas as regiões. Numa das academias, eu trouxe até aqui uma revista acadêmica, que é uma revista de circulação nacional, que tem a minha foto na capa, que foi quando eu tomei posse na Academia Luminescência Brasileira. Então, veja só, essa revista percorre e observe bem que fala de Tupã. Então aqui, por exemplo, o senhor não pega Tupã, São Paulo. É o nome de Tupã que eu estou levando o Brasil inteiro, né? Aqui está algumas fotos falando sobre o Tupã também aqui, ó, onde o destaque, portanto, é para a cidade. A nossa academia, no seu estatuto, no artigo 21, parágrafo 3º, reza o seguinte: o ocupante do cargo de prefeito da Estância Turística de Tupã é o presidente honorário da academia. E o objetivo maior de hoje estarmos aqui é justamente isso: comunicar ao prefeito e você é o nosso presidente honorário. E já aproveitando a oportunidade de convidá-lo para uma sessão solene, um sarau que nós faremos no dia 19 de abril, onde nós iremos entregar um diploma de presidente honorário da academia, para que o senhor guarde como
uma lembrança nossa. Bem, nós temos uma entrega que será feita por uma das nossas acadêmicas, que é a primeira secretária da academia, da ATLECA, que vai lhe ofertar um livro e da lavra de autores tupanenses. É... E Yara, o livro é de depoimentos de uma cidade, conta a história de Tupã desde a fundação até 2012. Não é um romance, é um livro de consulta. E dois dos autores, somos três coautores, dois pertencem à academia, a Bietti e eu. E esse livro foi entregue no Museu do Imigrante e em todos os museus, os maiores museus do estado de São Paulo. Já foi para o estado de Minas também e para o Rio Grande do Sul. Então, a nossa história. É. É um livro de consulta, não é um livro de. Vamos me apresentar e ler. Tem uma dedicatória. Muito bem. Muito bem. Quero aproveitar a oportunidade, coloquei aqui alguns lembretes que eu, através da ATLECA, queria passar ao senhor prefeito. E como primeiro, era uma sede para a ATLECA, Academia Tupanense de Letras, Ciências e Artes, precisa de uma sede. E nós estamos aqui pedindo o apoio do prefeito, o apoio do vereador, apoio de algum deputado, do secretário da Cultura Municipal e Estadual, buscando, portanto, recursos para podermos viabilizar uma sede para a ATLECA. Ou já num prédio existente, ou construir, está aqui o nosso arquiteto, que é membro, poderia estar bolando. Fazendo ideias. Tenho ideias até de como fazê-la, porque baseado na Academia Brasileira de Letras, que se baseou na Academia Francesa e que ganhou um prédio, que é uma réplica de um prédio da França. Então, tem todas as divisórias, e eu tenho isso tudo anotado, do que precisa ter uma academia. A sala do presidente, a sala de reuniões, a sala dos 40, que são os 40 membros, etc. E tal. Então, esse é o nosso pedido, o primeiro pedido. O segundo pedido é também de apoio para a ATLECA, primeiro, da Secretaria da Cultura, viabilizando o uso do solar Luiz de Souza Leão para saraus e o café do Souza, que já vem como tradição da gestão anterior, nos foi colocado o solar à disposição nossa para realizarmos, e fomos nós que criamos esse café do Souza, que já se tornou tradicional. Colocamos o setor de imprensa da prefeitura para assessorar a nossa academia. Nós temos encontrado dificuldades quando a gente manda informações ou algum texto para ser divulgado nos jornais, eles engavetam. Quando é através do setor da imprensa da academia, da prefeitura, eles divulgam tudo. Então, nós tivemos isso também na gestão anterior, gostaríamos de ter na atual esse apoio, tive até conversando com o setor de imprensa de hoje, para poder viabilizar essa nossa divulgação da nossa academia. Também, usando a viabilização dos diplomas, usando o setor especializado da prefeitura com xerox e molduras. Na gestão anterior, tínhamos um pessoal aqui que faz as molduras, os diplomas, para a gente estar distribuindo para as pessoas que merecem. E o primeiro diploma será do prefeito, como presidente honorário. Queremos bolar um diploma bonito, com uma moldura bonita, para que o senhor tenha orgulho de colocar no seu gabinete ou na sua casa esse diploma. Também o segundo apoio seria da Secretaria da Educação. Nós tentamos na gestão anterior e não tivemos. Então agora parece-me que mudaram os ares, e o secretário da Educação, pelo visto, é uma pessoa que tem uma mente mais arejada
integrar, portanto, a Secretaria de Educação com a CLECA para ajuda e assessoramento, indicando especialistas educacionais dentro da literatura para palestras sobre literatura em geral. E já iríamos começar com a palestra sobre poesia, poemas e sonetos. Então, através da Secretaria de Educação, nós poderíamos viabilizar a indicação de um palestrante que viria do PAN para uma sessão dessa daqui. Nós poderíamos abrir para o público em geral, que normalmente ele traz um professor de literatura, e seria aberta para o público em geral. E, finalmente, o apoio da Secretaria de Turismo, onde a atleta será divulgada para que o turista saiba que o PAN tem uma Academia de Letras, Ciências e Artes, já com status nacional e internacional, através dos membros correspondentes em todo o Brasil e na Europa, Portugal e Lisboa, e na África, Moçambique. É, na gestão anterior, chegaram até a fazer um croquis dentro ali do pitch ali, né? Onde os acadêmicos iriam botar dentro de um local assim, com vidro, algumas obras como essa daqui, para que o turista chegue e olhe, mas não teria acesso, só viria as capas, e poderia botar uma galeria de fotos da academia. Isso foi sugestão de um funcionário aqui da prefeitura na gestão anterior, mas infelizmente até fecharam o piso porque foi funcionamento. Então, isso ajudaria na divulgação através da Secretaria de Turismo. Sei que o seu tempo é curto, não vou me estender muito, mas em suma são esses daqui as nossas solicitações. Estamos aqui no dia 29 de março de 2017, na sala de reuniões da Prefeitura, onde a Academia, a Atleca, ela foi recebida pelo prefeito José Ricardo Raimundo numa audiência. Conosco o doutor Alcione, presidente da Atleca, que vai falar um pouquinho para a gente a respeito desse encontro, enfim, o que aconteceu nessa reunião que foi altamente produtiva. Hoje, dia 29 de março de 2017, estamos aqui no gabinete do prefeito, e a nossa academia teve por princípio integrar o poder executivo com as nossas atividades literárias. E por isso mesmo, consta do nosso estatuto um artigo que diz que a pessoa que foi eleita para prefeito da cidade, da estância turística de Tupã, será automaticamente presidente honorário da academia. Este foi realmente o motivo que estamos aqui hoje para comunicar ao prefeito Raimundo que ele é o presidente honorário da nossa academia. Foi uma conversa muito agradável. O prefeito sentiu-se contente, feliz por estar sendo homenageado pela academia, e dissemos ainda mais que vamos fazer uma sessão solene no nosso próximo sarau, dia 19 de abril, que é o Dia do Índio, no Salão Nobre do Museu Índia Vanuiri, onde estaremos outorgando o diploma ao prefeito José Raimundo. Portanto, é realmente um ato de grande importância para a nossa academia, para a cultura tupanense e para as letras, ciências e artes, porque, aproveitando desta oportunidade, fizemos algumas solicitações ao prefeito com o apoio que tivemos do vereador Meirelles, que foi o vereador que agendou esta nosso encontro e que está à disposição da nossa academia para outros eventos. Já de antemão eu convido a todos para esta sessão solene no Museu Índia Vanuiri, dia 19 de abril, às 20 horas, onde estaremos comemorando o Dia do Índio, integrando o 6º Festival de Literatura da Secretaria de Cultura do município de Tupã, e entregando ao prefeito o seu diploma como presidente honorário da Atleca. Conosco agora o vereador Meirelles, ele que foi o responsável por agendar essa audiência, aí, mediando, na verdade, né, a Atleca com o poder público por meio do prefeito José Ricardo. Renato, é uma alegria
participar, vamos dizer assim, dessa reunião. Seria uma organização que a gente aprende muito com a Academia Tupanense de Letras e Ciências e Artes, na pessoa do Dr. Alcione, representando todos os acadêmicos. E na primeira legislatura a gente vai aprendendo muito com os acadêmicos. Então é uma alegria muito. E aqui ele veio apresentar, fazer um convite para o prefeito para ser o presidente da academia, que todo prefeito que é eleito é considerado como presidente da academia, e fazer esse convite para o dia 19 de abril, que é dia do índio, para que possa receber esse certificado, esse diploma de honorário de presidente da academia. Então é uma alegria participar desse momento importante. O que depender do legislativo para que possa ajudar a academia, esses acadêmicos, estou à disposição. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. A Tupan Shopping Bazar está de cara nova. Tupan Shopping Variedades, ferramentas, brinquedos e utilidades domésticas. Tupan Shopping Confecções, camisetas, gola polo, acessórios, calças, botinas country, chapéus e bonés. Tupan Shopping Serviços, correspondente bancário, xerox, plastificação e recargas para celulares. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporã 552, defronte à Rodoviária Velha. Telefone 3496-4740. Tupan Shopping Bazar, muito mais por muito menos. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Voltamos com o programa Mosaico e você assiste agora ao quadro Trabalho de Mesa, parceria do Grupo Ágape de Teatro com a equipe teatral com fins artísticos de Brasília. Confira agora o quadro Dando as Letras, parceria do Grupo Ágape de Teatro com o produtor e compositor Alan Dias Castro e do produtor Guilherme G., ambos do Rio de Janeiro. Mais informações pelo site, que é o www.dandoasletras.com.br.
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. A Tupan Shopping Bazar está de cara nova. Tupan Shopping Variedades. Ferramentas, brinquedos e utilidades domésticas. Tupan Shopping Confecções. Camisetas, gola polo, acessórios, calças, botinas country, chapéus e bonés. Tupan Shopping Serviços. Correspondente bancário, xerox, plastificação e recargas para celulares. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporã 552, defronte à Rodoviária Velha. Telefone 3496-4740. Tupan Shopping Bazar, muito mais por muito menos. Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272, 3491-1272, 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Assista agora a mais um curta-metragem, parceria Grupo Ágape de Teatro com a Associação Cultural Quinofórum de São Paulo. E chegamos ao final de mais um programa Mosaico. O programa Mosaico, que está há 14 anos no ar, é uma parceria entre o Grupo Ágape de Teatro e a TV Universitária Canal 7 da TV a cabo de Tupã. Espero você no próximo programa Mosaico. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. A Tupan Shopping Bazar está de cara nova. Tupan Shopping Variedades. Ferramentas, brinquedos e utilidades domésticas.
Tupan Shopping Confecções. Camisetas, gola polo, acessórios, calças, botinas country, chapéus e bonés. Tupan Shopping Serviços. Correspondente bancário, xerox, plastificação e recargas para celulares. Tupan Shopping Bazar. Rua Iporã 552, de frente à Rodoviária Velha. Telefone 3496-4740. Tupan Shopping Bazar. Muito mais por muito menos. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272. 3491-1272. 3491-1272. Madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah!